Nas imagens é possível ver o perigo que esses trabalhadores enfrentam no dia a dia, sem o uso do equipamento de proteção individual. Diversas obras do município de Monte Alegre, inclusive obras de grande porte, os trabalhadores não usam esses equipamentos, o que coloca em risco a sua própria vida. Paulo Moura, engenheiro e técnico em segurança do trabalho, explica a importância do uso dos equipamentos de proteção individual, que podem salvar vidas. A segurança do trabalho é uma coisa tão presente, mas não tão observada. Não vamos muito longe numa obra. Uma obra tão simples, né? Às vezes uma bota, uma botina. No dia que você não está de bota, você pode se machucar. É um prego, é uma tábua, é uma telha, um capacete, um cinto de segurança. Então, não é só obra que precisa de EPI aqui no município. Qualquer outra atividade que gere risco ocupacional do trabalhador é obrigatório ter o EPI. E Monte Alegre hoje tá um pouquinho atrasado em cima disso daí. E a empresa responsável pela essa obra, ela é obrigada a fornecer o equipamento de proteção individual para os trabalhadores ou o trabalhador já tem que ter esse equipamento? Como é que funciona? Não, a empresa contratada, ela é responsável para fornecer gratuitamente o EPI para o funcionário. É obrigação em lei. Ele tem que fornecer o EPI necessário para todas as condições de risco do trabalho. Caso haja uma fiscalização e esses funcionários não estiverem usando equipamento de proteção individual, cabe punição para a empresa responsável pela obra? Cabe o município, né? A fiscalização. Caso não tiver o EPI, devido, né? No caso do risco de trabalho, não tiver aquele devido, ele pode ser multado, pode ser penalizado por qualquer irregularidade que foi encontrada naquilo lá. Existem normas que regulamentam isso daí. Então, se não atender essas normas, eu posso ser punido. Vários acidentes já aconteceram em construção devido à falta do uso do equipamento de proteção individual, o EPIs, que é obrigatório em qualquer obra, e a gente não vê nenhuma fiscalização aqui no município de Monte Alegre. Fiscalização essa que compete ao CREA e também à Delegacia do Trabalho. Como aqui em Monte Alegre não temos Delegacia do Trabalho, essa responsabilidade fica sobre o município para fiscalizar. Obadias Júnior, a quem compete a fiscalização dessas obras, uma vez que aqui em Monte Alegre nós não temos uma Delegacia Regional do Trabalho? Então, a qual órgão fica na responsabilidade dessa fiscalização? Isso varia muito. No caso de construção civil, compete ao CREA fiscalizar diretamente, porque o CREA está envolvido em tudo quanto é tipo de obra no município. Como aqui você mencionou que a gente não tem uma fiscalização direta por meio da Delegacia Regional do Trabalho, que a gente tem só em Santarém, eles não vêm para cá fiscalizar. Então caberia ao órgão que contratou essa empresa, no caso se for uma licitação pública, exigir, como é exigido no pregão de licitação, que ela cumpra todas as normas de segurança do trabalho. O município tem alguma responsabilidade na fiscalização dessas obras? Tem sim, o município pode exigir dessas empresas que trabalham de forma irregular que zele pela saúde dos trabalhadores. A partir de qual secretaria municipal parte essa competência de fiscalização? Olha, eu acredito que é a Secretaria de Obras mesmo, porque está ligado diretamente com esse segmento. Caso essa fiscalização aconteça e a obra que for fiscalizada não tenha os servidores, os trabalhadores não estejam usando o equipamento de proteção individual, pode haver uma interdição dessa obra? Sim, sim. O primeiro passo é embargar, né? Embargar. Paralisa toda a obra lá, se tiver irregular a segurança do trabalho das pessoas que estão trabalhando. Imagens como essas são comuns a gente ver no dia a dia aqui no município. Pessoas trabalhando em obras sem qualquer equipamento de proteção, colocando a própria vida em risco.